Olá, aqui é o Victor Palange. estamos de volta para analisar mais um Whey, dessa vez o Whey da Xlab, X-Lab, né, é um Whey interessante, ele vem 2kg, ele custa uma faixa de uns 50, 60 reais, a gente vai ver aqui se ele é uma boa opção para você comprar e colocar na sua dieta, bora lá! Música Estamos aqui no site da Netshoes, né? O produto está indisponível, mas eu pesquisei na internet. No geral, fica entre 50 e 60 conto esse sacão de 2kg. Nunca ouvi falar dessa marca, mas se for uma boa opção, por que não, né? Então a tabela está aqui. Vamos analisar de maneira científica, matemática e nutricional essa tabela. Temos aqui então a porção de 36 gramas, tá? Carboidratos, 7. Beleza, até que tá dentro, assim, né? Tá um, tá um pouquinho mais alto do que eu gostaria, do que eu acho legal, mas tá dentro do aceitável. Proteínas 23, aqui tá muito baixo e gordura tá dentro. Então, o problema aqui é que tem pouca proteína e o whey protein a gente tem que. Tem bastante proteína. Por ser uma proteína concentrada, uma whey protein concentrada, a gente espera que tenha uma concentração de 80%. Para cada 100 gramas de whey, 80 gramas de, de proteína. No caso aqui, a gente tem uma faixa, uma, uma proporção muito menor. A gente tem uma, uma média aí de uma concentração de 60%. Então dá 20% a menos do que o ideal. Ou seja, é, uma, é um whey protein de baixa qualidade, tá bom? É, não recomendo, mesmo por ser mais barato, mesmo sendo 2kg, que adianta, né? É uma menor qualidade. Quando que ele vale a pena? Quando você realmente está duro e você precisa de uma opção para comprar, seja é de whey, seja é de alguma de alguma proteína extra, então você aceita comprar uma de comprar uma de menor qualidade. Mas ainda assim tem outras opções aqui na minha playlist que são melhores do que essa em custo-benefício e não é tão mais caro, tá? A gente tem por exemplo da whey protein Ravena, procura aí na playlist. É muito bom, barato e a tabela é ótima. Beleza? Então não recomendo esse daqui, não acho que seja uma das melhores opções que a gente tem disponíveis, comparando com os concorrentes. É, logo, é melhor deixar de canto, realmente, porque é, temos coisas bem melhores no mercado por preços tão bons quanto e com uma, uma qualidade nutricional mais caprichada. Qualquer dúvida é só falar à tua disposição. Deixa nos comentários as suas dúvidas, ideias de novos whey que você queira saber e vamos mantendo contato. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.